Galera, mó solta hoje. Fabrício, Zé Carlinho, Samuel, Kiko, tá ali atrás, mas o outro menino, o Jefinho. Fazer um teste aqui com o Tigrão, vindo da recuperação, vamos ver se ele vai pôr aqui nos rasos dos porcos. É, vamos pôr ele aqui na cana, ver se vai. Deu um probleminha no olho, acabou de sarar agora. Deu uma melhorada boa, vamos pôr ele aqui sozinho no taião, vamos ver se ele vai, não. Se ele não for, nós sortar os outros cadelos. Tira aí, Tigrão. Vamos. Tá aí, Tigrão. Ó, o Tigrão tá indo, hein? Já começou a bater, já vai levantar, hein? O Tigrão tá indo sozinho, galera. Vai bater coado nos porcos já, hein? Já pode preparar aí, hein? Achou. Olha lá, galera, ó. O Tigrãozinho tá firme lá, ó. No meio taião. Sozinho. Tá batendo bom lá. Agora deu uma quietada. Vamos ver. Já levanta, hein? Batendo firme. Tá lá no meio do taião já. Olha lá, galera. 150 metros, ó. Tá batendo lá. Vamos cercar lá, Zé. Batendo firme. Achou, achou. Oh, achou os porcos lá já, ó. Não, já tem que cercar lá, Léo. O que o menino já vai lá? Quantos metros tá o cachorro dentro do taião, gente? O Jefinho tá com a coleira dele. Vai, tá voltando pra trás? Quanto tá indo? Tá coado, tá coado. O Zé Carlinho vai entrar. O bando, é o bando. É o bando. Aí galera, só o Tigrãozinho no bando de porco. Chegou lá, Carvão. Vamos, vamos. Zé Carlinho entrou lá. Ô Zé, eu vou entrar com você pra filmar. Então vai lá, vai lá, vai lá. Eu vou ficar. Zé Carlinho tá lá, o Zé Carlinho foi lá. Ele quer ir só com os outros. É mole, hein? Olha lá, ó. Zé Carlinho tá lá, vamos ver. O Tigrão tá firme lá na coação, hein? Olha o bando. Uns 20 porcos. Olha lá, galera. Zé Carlinho começou, chegou lá perto, o porco andou, tá descendo. Começou a andar o bando. Vai pegar o carro aqui, vai cercar lá. Tá andando. Aí, galera. Tá tocando agora, hein? Nossa, isso aí já era, hein? Não ter esperado mais. Agora eu vou voltar lá no carro lá. Vou voltar lá nos meninos lá, que isso aí tá sem cachorro. Vamos pra lá. Vamos voltar lá pro Tayon lá. Se ele pula, dava certo, hein? Isso aí já era. Bora.
com o cachorro. Mas quase matou o porco aqui, galera. O porco saiu na cana e voltou, viu? Nós voltou. E galera, já faz mais de hora já, ó. Já pulou dois porcos sem cachorro. E o tigrão tá firme lá na coação, né? Sortou os cachorros lá também. Deu umas batidas lá, correu, agora tá tudo coado. O tigrão tá firme lá, batendo sem parar. Zé Carlinho tá lá na coação lá. Cachorrinho vira latinha, não larga não, hein? Coação é bruto. Eu ia entrar por aqui, mas o Zé Carlinho tá mais perto, já entrou lá. Vamos ver o que que vai dar. Aqui não! É isso aí, Zé Carlinho. Aqui não passa não, garoto. Morreu, cadê lá dentro, vem tocando? É isso aí. Porquinho, hein? Aí, galera. Puxa pra cá. Aí galera, cadê a lado, né? Vem tocando. Porquinha, primeira, hein? É isso aí. Aí, ó. O Zé Carlinho deu um tiro nela aí. É isso aí. Aí galera. Aí galera, cadê a lado chegando aí, porquinha aí? Galera. 25 de fevereiro de 2024. Aí galera. Você tá doido, deu de cedo, moço. Tigrãozinho deu uma coada ali no bando mais cedo ali e a tocada foi na saída do taião. Aí espirrou, nós veio pra cercar. Tá aí o resultado aí, ó. Aê, garoto! Tá aí! Aê! Como é que é o nome do cachorro aí? Piano? Lampião? Aô, Lampião! Cachorrão preto aí. É isso aí. O primeiro, hein? Vamos que vamos. Trai demais, né? Vai soltar de novo ali no mesmo lugar, ver se levanta outro. Aí, ó, soltar a cadelada aí, ó. Vamos soltar aí. Tchau, Lampião, Lampião. Tchau, Lampião, pra cá. Galera, mão solta hoje, ó. Porcada andando aqui no carreador. Vai andar com os cachorros aqui, ó. Lampiãozinho aí. Lampião, tigrão. Lampiãozinho entrando ali. Ou vai estar aqui no brejo ou vai estar aqui na cana. Vou cadelada andar aqui. É, Lampião triando ali.
Aí, ó, o outro cachorro velho entrou ali, ó. Ele bateu o coado aqui, ó. Chega lá. Cachorro mais velho já bateu o coado ali, ó. Cadelado indo lá. Não, os porcos subiu ali, ó. Pegar minha câmera ali, ajeitar atrás. O pau vai torar agora, hein? O pau vai moer. Mas, ó, os molecados já estão indo lá no cachorro lá. Vou pegar meus trem aqui. Correu, tá? Aí, galera, o pau tá moendo, hein? Esse menino já foi cercado de módulo de lá, eu também vou pra lá. Vamos pra lá? Tá indo retinho. Pode meter marcha pra lá. Não, tem ninguém que sei, não? Ô, Pia, vai na picape. Aí, galera, paramos pra cercar aqui. Os cachorros vêm e nós aqui, ó. Deixando. Tá vindo pro nosso lado. Já levantou os porcos já. Vem. Caiu! Aqui já foi, hein? Já foi um, hein? Foi um aqui, rapaziada. Lampiãozinho pegou no dente, Lelê. Pegou no dente, Lelê. Vê o porquinho, vê o porquinho. E aí, coisa, cola aqui pegar o porco. É, o porco tá aqui, vou pegar o porco agora, pera aí, filho. Olha o que eu fiz no oi dele, olha o que eu fiz no oi dele. Não, o oi dele tá tudo bichado, hein. Ô, Taz, o porco caiu, Taz, pode vir pra cá, o beijo, mata ele lá. Ó, oh, tá brabo, tá brabo, tá vendo aí, rapaziada? Pegou. Aí, ó. É nóis. O tigrão tá coado. Tá subindo. Thank you.
vendo o porco não, viado. Era meu, viado. Achei que você tava vendo aí. Não. Fui atirar. Porco. Aí, galera, o tamanho da porca. Morreu, morreu. Porcona. Tá indo aí pascando aí, ó. Aí pascando tá indo. Tigrão tem outro.